Olá pessoal do canal BA Básico Refrigeração e Ar-Condicionado. Pessoal, mais uma dica aí do Beabá. Tô aqui com Eugin 60.000 BTUs piso teto. O problema que teve na máquina do cliente: filtro secador obstruído. Esse modelo da máquina Eugin tem filtro secador direto na condensadora. Então, às vezes, o que acontece? Um vácuo mal feito, sujeira na tubulação, vai parar tudo aqui nesse filtrinho secador aqui da máquina. A gente está fazendo a correção aqui, vamos substituir. Na verdade, a gente vai isolar, vamos tirar esse filtro para não ter problema. Vamos emendar ele e já foi instalado um outro na linha de descarga.